Presidente, quebrando o clima festivo, quero questionar a Vossa Excelência. Queria que Vossa Excelência lesse, com a ajuda do Marquinhos, o artigo 84, parágrafo 7º. A gente pode ler junto, presidente. Parágrafo 7º do artigo 84. Nos casos em que as assinaturas de uma proposição sejam necessárias ao seu trâmite, não poderão ser retiradas ou acrescentadas após respectiva publicação. Ou, atenção, presidente, ou sim, em se tratando de requerimento, que é o caso do pedido de CPI, é por requerimento, em se tratando de requerimento, depois de sua apresentação à mesa. Então, presidente, não paira qualquer dúvida da impossibilidade de se retirar a assinatura depois de ter dado entrada. Né? Não paira dúvida, não há questionamento. Vamos ler o 8º e a linha A, por favor. Presidente, não há... Vamos ler o 8º, o seguinte. Não trata da retirada de assinatura, presidente. 8º. Estão sujeito ao apuramento especial as seguintes proposições. Os requerimentos para a criação de comissão parlamentar de inquérito assinado no mínimo pela terça parte dos membros da Assembleia. Está amarrado no 8º e no 8º. Mas o que tem a ver com a retirada? Proposições. Não diz, presidente, pelo amor de Deus. Não diz. Vamos de novo, no 7º, deputado. Não, presidente, olha só. O mínimo de respeito à inteligência mínima. Não trata de retirada de assinatura. A retirada de assinatura trata no parágrafo 7º. O parágrafo 8 fala de outra coisa, presidente. Não trata disso. Vamos ler de novo, 7º. Eu posso ler novamente, se nos casos em que as assinaturas de uma proposição sejam necessárias ao seu trâmite, não poderão ser retiradas ou acrescidas após respectiva... publicação. Ou em caso de requerimento. CPI é requerimento, presidente. Vamos CPI de novo. CPI é por requerimento. Foi publicado, deputado. Mas não é publicado, presidente. Olha não só. É André, olha deputado só. Marcelo, uma com boa. Todo respeito. André, com todo respeito, digo eu. Olha se publicação... exceto ou em caso de requerimento. CPI é requerimento, presidente, não dá para forçar essa barra. Primeiro que é vergonhoso, deputado, assinar e depois, na calada da noite, mandar retirar a assinatura. Não quero nem entrar por aí, mas é vergonhoso. E isso é porque é uma CPI que trata de investigar os empresários de ônibus, que tem muita gente aqui que se acovarda nesse momento. Esta é uma CPI que tem amplo apoio da maioria esmagadora da sociedade, que quer que esse parlamento cumpra este papel mínimo. Pior, fiquei sabendo disso pela imprensa, porque não tiveram a dignidade, nem a mesa, nem a casa de procurar, mas tiveram... Eu fiquei sabendo hoje pela manhã, porque claro, a imprensa... Claro que deu tempo de ligar para o jornal, mas não deu tempo de ligar para os autores da CPI. Claro, é uma questão de prioridade. E a gente fica sabendo pela imprensa. É tudo uma lástima, no momento de tamanho questionamento ao parlamento. Esse parlamento acertou até a coragem de dizer, vamos investigar algo que está gerando a prisão. Tem empresário de ônibus que está preso, presidente, está preso nesse momento. O ex-governador está preso, lembram disso? Está preso. Tem relação entre essas coisas e o parlamento vai fingir que não tem? Assina o negócio e manda retirar depois? Mas não pode retirar, não há dúvida, André. Não há dúvida. A publicação ou em caso de requerimento. Em caso de requerimento, CPI é requerimento. Ponto. Em caso de requerimento, não pode, não depende da publicação em caso de requerimento. Não há dúvida nisso. Então, gostaria, para que a gente possa manter o respeito mínimo nessa casa, gostaria que o regimento fosse cumprido. É o mínimo que se exige. Eu entendo que existam maiorias. Eu entendo qual é a relação de poder nessa casa. O que não pode é ter desrespeito ao regimento. Que não assinasse. Se assinar e demos entrada, não pode retirar, porque o regimento, este é um direito de minoria. CPI é instrumento, não dá para ser atropelado desse jeito. Então o que fica é que eu espero que o regimento seja cumprido e que seja publicada a CPI com as 27 assinaturas conquistadas aqui dentro. Deputada Zeidan. Eu quero reforçar
é exatamente a fala do deputado Marcelo Freixo, porque isso já aconteceu comigo, deputado, em relação à CPI do Maracanã, onde alguns deputados tentaram retirar a assinatura. É, e nós sabemos, a presidência, eu sei que vai ter essa leitura, de que não há possibilidade alguma nem de discutir o fato de da retirada das assinaturas do pedido de CPI. Quero dizer que essa questão da FETransport, a questão do transporte no estado do Rio de Janeiro é uma luta diária do meu mandato, de vários mandatos aqui nessa casa, onde o estado do Rio de Janeiro passa pela maior máfia do transporte público do Brasil. Eu digo que o estado do Rio de Janeiro está fadado ao fracasso econômico, não só porque a FETransport, e digo isso aqui claramente, investe numa política retrógrada para o estado do Rio e para a população do Rio de Janeiro. Então eu estou aqui sendo solidária à fala do deputado Marcelo Freixo, assino a CPI, e essa CPI tem que fazer valer como outras, presidente. Presidente, como outras. Tem CPI na lista, tem a CPI da tarifa zero, presidente. Presidente. Presidente, tem a CPI da tarifa zero, tem a CPI da Rio Card, tem várias CPIs aí na lista aguardando a sua implementação. Presidente, nós temos uma relação republicana dentro dessa casa. Se Vossa Quero Excelência... mantê-la. Quero mantê-la. Se Vossa Excelência transformar. Só que é pedido pela ordem, pela questão de ordem, que eu te dei pela questão de ordem. Se Vossa Excelência quiser levar à frente, eu vou indeferir o pedido de Vossa Excelência. Mas Vossa Excelência não pode indeferir, porque está garantido o regimento. Se Vossa Excelência pode recorrer à Comissão de Constituição e Justiça, mas eu não quero indeferir nesse momento. Então, aguarda um pouquinho, já eu respondo Vossa Excelência. Tá? Eu queria chamar o deputado Edson Albertazzi, presidente, em relação ao projeto, o primeiro projeto da pauta. Vou aguardar, presidente, mas eu ainda não sei quais são os nomes retirados. E esses nomes têm que ser dados ao autor, porque tem que voltar, então, caso vocês cometam essa atrocidade. Este ato terá consequência. Tranquilo. Eu estou avisando. Tranquilo.